Viu? Bom dia. Elas ficaram chateadas que não teve mesinha ontem no Dia das Crianças. A gente perdoa, dona Cecília. A gente entende, viu? Bom dia, meus amores. Saudade que eu tava de vocês, ó. Eu caprichei pra compensar. A Cleitinha. Fala, vamos ver se eu não vou participar hoje. Chega. Olha os barulhinhos. Ó. Oi.